Se prepara nesse momento. Eu vou fazer uma oração aqui ao som dessas águas. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus. Assim como nós estamos aqui ao som dessas águas, que seu poder, a sua luz ilumine esse lugar. Pai querido, que o som dessas águas seja, meu Deus, um remédio que leva paz ao desesperado, alívio àquele que sofre, e que o poder do Senhor, Pai, esteja nesse lugar. E essa pessoa que agora está no leito de dor, ela está sofrendo, ela está padecendo, meu Deus, que ao momento que ela está ouvindo o som dessas águas, que a presença e a paz do Espírito Santo esteja na vida dela. Eu estou aqui, meu Deus, no meio dessas águas. E eu quero que a tua presença, o teu poder, a luz de Deus esteja sobre cada pessoa. E a glória do Espírito Santo, a paz do Deus eterno e a plenitude do Deus Pai, teus filhos, esteja na tua vida. Que aonde chegar essa oração, chega a paz, chega o alívio e chega a solução para cada coração. Assim eu abençoo a vida de cada pessoa e determino que todos sejam abençoados para a glória de Deus. Você que crê, diga que assim seja. Envie essa oração aos seus amigos, aquelas pessoas que precisam de oração, precisam de uma paz, e que a paz de Deus possa alcançar hoje e sempre. Deus abençoe.